vi mais um vídeo. Vem aqui pro canal da Mala da Clarinha Machado. Então hoje é mais um vídeo de slime. E hoje é muito grande mesmo. E cara, os vizinhos, ele falou que a empresa pegou esse navio aqui pra construir ou pra terminar ele, não sei. E aí por falta que a gente tem aqui na nossa... Ela tá esticando um pouco, mas ela tá muito dura. Uns falaram que a obra vai continuar pra terminar esse navio. Uns falaram que tá que não tá muito bom. Gente, olha isso. E vai demorar, não sei, então por falta de verba. E a gente deu uma... É bem baixinho, então hoje a gente vai amolecer. A gente tá com um pouco d'água, se precisar. Spin, que é um espinafado. Esfado, que é meu. Esse daqui eu vou usar esse, ela vai usar esse daqui. Tem óleo pra parar de grudar. Esse daqui aí é óleo pra molhar. A gente vai colocar até aqui. Dividir. Por quê? Ih, vai ficar com qual? Fica com verde. Cadê a lanterna? Gente, eu fiquei com esse. E tem lanterna Ela aí? ficou com esse. Você vai comentar lá. Pronto. E sobre o amolecedor, nós não pode dividir. Muito escuro, mano. Okay? E vamos começar, galera. Gente, tá vendo um pouco escuro. É porque a gente esqueceu de tirar o flash. Peraí, que eu vou pra cá. Eu vou começar a usar o Caraca, mano. espinador. Eu já vou usar um pouquinho de água. Não sube mais. Que é a mesma coisa, né? Mas não só respeite, que é muito... Fala, moleques Eu e não tô bonecas, conseguindo- beleza? Resident Evil aqui, Ai, não, trazendo meu- pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez estou trazendo pro canal mais um vlog. Ai, E é mais um vlog aqui da casa abandonada. Enfim, da casa que a gente vem. A todos os dias. Eu tô usando Enaldinho. É Enaldinho aí? Não, vizinho. Sei lá como é o nome. Resident. Caraca. Tá sim. E tá cheio de Ficou água. um pouco grudento. Mano, é uma boneca mesmo. Hoje, Mas como que ela tá? não sei se eu pego ela. Ela ainda não tá feio. clique. Parece boneca de macumba. Ai, gente, tá me dando... Agora você tá mostrando as ideias. Tenta virar assim. Pô, mas quando a gente veio comprando aqui, não tinha essa boneca aí. Já tá fazendo um pouco de clique. Olha isso, tá toda arrebentada. Que... Gente, aqui no livro. Se a gente estiver assistindo, tá? Juro que tem um negócio bizarro aqui. Nossa. Olha isso. Ah, é, eu ia estar assim. Pra quem tá passando. Quem tá aparecendo. Vou agora pegar um amolecedor. A boneca novinha, Mano, Clara. isso aqui é bizarro mesmo, velho. Porque, tipo, E só fez se uma maquiagem. menina que estivesse brincando e nessa casa não tem sentido ter uma criança. Será que ficou Eu coloquei bastante, Bom, então que tomara que não A gente veio com o drone grude. aqui, galera, Porque senão- e não encontrou nada. Eu acho que eu coloquei bastante. Eu vou colocar agora isso. Não, Eu só coloco bem pouco, porque se eu colocar demais é capaz de exame ficar duro. zoar, entendeu? Olha, gente, já começou. A gente pode gravar. Pode muito, né? Quando parar, porque não pode gravar. Mas a gente não vamos gravar até 39. A gente vai gravar bem pouquinho. Alguém pra Quando a zoar. slime estiver pronta, né? Sei, Quando a slime estiver Só que pronta, o cara pra a gente já zoar, vai parar de gravar. Se esse vídeo bater meta de atravessar esse matagal inteiro, só pra zoar. 200 likes, a gente grava como fazer o amolecedor. Eu acho que daqui a pouco, né? E, gente, mas acho que daqui a pouco vai ter Estranho, um porque apareceu o vídeo tabuleiro quebrado. que E aí é agora do nada, tipo, mostrar pra aparece vocês. uma Eu boneca. E a gente tava achando que tinha alguém entrando aqui. E aí a gente viu alguém aqui também, né? Não sei nem o que falar. Mas não faz sentido ter uma criança nessa casa, gente. Não faz sentido. Mas não, não Adultos, necessariamente tipo não assim, precisa ser ó, uma não tá criança. esticando tanto. Eu vou colocar um buraquinho assim, ó, pra me colocar tudo. Eu acho que eu vou fazer uma misturinha, gente. Vamos sair logo daqui, vamos pra piscina logo. Vamos pra piscina, galera. Vamos pra piscina, porque isso foi realmente bizarro. Galera, E o alho nós não viemos vou aqui usar. num lugar que O a gente alho? ainda não O tinha alho. vindo na casa. O óleo eu não vou usar. Bizarro. Vamos colocar aqui. Espaço bizarro.
Tomara que eu não coloque. A minha tá assim, tipo, derretida. Mas não é nada demais. Mano, vou Porque falar um negócio. A essa, gente tava descendo ali e... essa slime tá muito boa. Tipo assim. Bom, Pedro, eu interroguei todo mundo já. Vai colocar de Eu vou dar pra você molho. entrar, tá? Coloquei. Qual que era? Coloquei água. Agora a minha tá muito esticando. Beleza, Pra cara, a deixar gente tá você muito ciente de tudo. preocupado mesmo. Misturei tudo, gente. Então, Meu Deus, gente. Ai, gente, ficou muito mole. E agora o que eu Qualquer faço? informação, Olha o que eu faço, gente. Olha o que ficou. beleza? Gente, não reparem pra quem tá passando. Fiquei falado. A gente tá gravando na sala. Você tá passando essas pessoas. Não, olha o clique da minha. cara, o Wolf não vai superar isso Aumentou. por nada. Não vai. Aumentou do que tá. Sim, desde que aconteceu com a Pamela e tal. Ele não sai do quarto, não consegue falar com a mãe dele. Só que o problema é que ele não interage com a gente também. Tipo Ó, assim, gente. e a gente já combinou que não tem que ficar sozinho. Praticamente ele entrou em pânico já. E, gente, se você estiver tá ficando mais escura. Mas no próximo vídeo a gente promete que a gente vai colocar o flash. Eu acho que daqui a pouco tu tá vendo. Ai, meu, só que faltava. Não sei, parece uma cápsula também. Tá escurecendo e apagando. Tá escurecendo. E no canto das horas 7 deu pra ver. Quem que é você? Quem que é você? Tá. 7. 5 e. Peraí, não foi que não. Tá aí, o que você tá fazendo dentro 5 da minha casa? e 29. 5 e 29. Não. Aqui você sabe que é o meu jardim. Já é Se seu você mora aqui, você deve saber. gente. 29. Cada um tem a sua casa. Daqui a pouco Então o que você tá fazendo aqui? o pôr do sol acaba. Porque Gente, depois quando tá amolecida, quando tiver nesse negócio, eu acho que a minha já tá muito manteiga. Agora eu quero saber por que Eu vou você pegar tá um pouco de aqui papel dentro da casa sem higiênico falar pra com a limpar gente. besteira. Tem um portão aí. Sabe por quê? Sabe o que acontece? Que a gente tá achando bastante estranho. Tu desconfia de mim, por acaso? Ah, não. Não. Some uma amiga nossa. Se você estiver em casa assim, você precisa de papel higiênico ou de papel livre. Ou papel toalha. Né? A gente tá usando papel higiênico, tá? Mas a gente usa. Olha, gente, a minha caixa. Tô de pedir permissão pra mamãe, tá? Invasão de Olha, gente, a privacidade. minha tá muito manteiga, olha. Eu estava esperando o momento certo. A minha tá super manteiga. Ai, o momento certo é ficar andando no nosso gente. Olha jardim, isso. até a gente Então olhar. aproveita e já fala, então. Eu vou levantar aqui pra vocês, até vocês verem, ó. Ó, pra ver vocês verem, ó, como ela tá. Bem manteiga, tá, gente? Agora, ei! Vamos ver se a minha tá. Porque a minha tá muito. Tipo, grudando. Minhas crianças, meus adolescentes, tudo bem com vocês? Seguinte, galera, eu estou muito feliz porque vocês estão gostando bastante das Gente! Popô Resende. Então eu vou contar mais histórias pra vocês, tá? Porque Gente, eu tô querendo livro mostrar é minha muito mãe. grosso. Então ele tem história pra dar. Eu não tô conseguindo deixar ela do tipo que eu quero. História nunca vai acabar isso. Ó, tá muito. É muita coisa mesmo. Então, eu vou hoje contar uma história pra vocês. assim, ela tá diferente das muito outras que eu contei. esticada. De lobisomem, né? De bruxa, de vampiro, essas coisas, né? Agora eu vou contar uma muito legal. Eu vou colocar agora um pouco de óleo. Tsunami Eu vou colocar um pouco d'água. aconteceu. A sua água é lá, ó. Aí tem a Gente, história eu coloquei o de duas tampão que eu pessoas que deram um jeitinho pra conseguir escapar desse tsunami. Exatamente. Então, Eu acho que vamos ficou lá. mais Só que, mole do se que- você não viu ainda esse Quem vídeo é? que eu tô falando, clica aqui, ó.
Gente, você começou a grudar a minha usei um pouco do óleo. É isso aí. Eu também quero pedir Também pra vocês tô. E, gente, se quando você inscreverem coloca no o canal, óleo, pra gente chegar a 19 milhões. sem pesquisar, não fica assim, Outra ó. coisa Sem clica. importante é você Delicada. Só que ela delicada. Ela amolece e fica manteiga. Olha, com óleo fica manteiga. Desce o dedo no like. Aqui, mano. Sério, tem que ter 100 mil likes aí nesse negócio. 100 mil likes. Exatamente. Então vai. Meu Deus. Show. Tipo, lavar Isso aí. no... Tá Última muito... coisinha aqui, ó. Eita, Vou pegar um pouco mais de papel higiênico. isso. Livrão do Resenão. E, gente, Olha só, eu estou coisa na legal. escuta Vai, do tem vídeo. coisa muito boa. Aqui tem foto. Miguel. Não, porque o YouTube não aceita menina de 10 ó, pra cima, não aceita. Tem maçã? Tá, pode ser, leva. A gente não sabe quanto tempo a gente vai ter que falar, quanto tempo do tsunami. Quanto tempo do tsunami? Tá, eu vou pegar aqui. Beleza. E, gente, eu tô pedindo agora do Eu acho que é melhor, eu tava pensando, do Enaldo. acho que é melhor a gente ir. Porque tem os quartos, né? Os Mas a quartos minha ficam no andar de ela cima. tá Eu não sei se escutando você muito. pegaria o andar de cima, mas eu acho que tem o sótão. E o sótão, ele é mais em cima dele, como se A fosse gente pode ficar no quarto que tem o sol. Tá bom, já passou. Subir, a gente só pode Então, É isso, galera. aí essa hora que a tsunami entrar, vídeo de hoje. Não, meu